Vai, bota. Bom dia, galera. Agora são 9h34. Isso daqui tá lotado com pessoas fazendo caminhada. Eu mais uma vez fiz um circuito hoje. Corri 7 km, batendo a meta dos 12 e já voltando pra casa. Tem muita gente aí, ó. A magrela, sempre. Deus abençoe a volta, né? Isso aí, bom dia.